Anführer Steiner. Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Ah, sério? Aí, Bruno Carvalho! Este é o Bruno Carvalho! E o JJ, os dois o mesmo. É uma fusão. São os testes de merda. Há os testes de... Vai... Testes de ferro, é assim? Estes são os testes de merda. Caralho! Pô! Vocês aqui contrataram, oh, caralho, perna de pau! É o Bruno Carvalho e o misturados um no outro. Então vocês aqui contrataram, caralho. O mínimo aqui terá de ser o dobro do que dávamos no Benfica. Estamos atentos! Ah, grandes cabrões! Compraram um perna pau, seus filhos da puta! Yeah! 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 Ganda sonoro! Yeah! Continua! Não passa disto! Está visto que é um vídeo de Sporting. Um sacrifício, mas a recompensa chegou. Como toda a gente sabe, o Benfica está aqui no meu coração e sem dúvida hoje é um dia muito especial para mim. Que arrega, Benfica!